tudo bem? Tudo bem? Eu tenho uma coisa para você. Que coisa? É uma bebida. E é bom? É bom, vai te deixar alegre. Será? É sim, é bem gostoso. Mas eu vou andar desse jeito, é tudo torta? Não! Não, vai ficar mais bonito, você tem sal. Mas aí vai ficar bem. Mas vai errar? Mas isso aí? Não, você vai ficar feliz. Mas meu pai não toma, isso aí é legal. Ah, você é você, teu pai é teu pai. Mas será? Toma! Experimentar mais, mal leva. É, só um pouquinho. Então tá bom, então o que é? Mas eu tenho que deixar uma marca em você primeiro. Tá bom. Vai ficar bem feliz agora. Pode ficar. Vai ficar bom, né? Vai te achar linda, maravilhosa. Aliás, você vai poder escolher um que você
você quiser. Ai, eu quero. Você vai ser muito rica. Ah, é? Com certeza. Muito dinheiro? Muito. Essa peça é caríssima, mas eu vou me dar. Vai me dar essa, assim, já é. Eu quero. Sim. Só que tem uma condição. O quê? Eu tenho que te deixar uma marca. Que marca? Uma marca. Vai lá? Para representar esse momento nosso. Eu te dou de presente essa peça. Então, eu te deixo uma marca só para você recordar esse momento. Tá certo? Pode. Fica linda, né? Maravilhosa, do jeito que o mundo gosta. Do jeitinho que o mundo quer. Não vai ser errado, né? Com certeza não. Maravilhosa. Tchauzinho, tchau. Aproveite. Que bonito você está. Você está bem legal desse jeito. É, claro. Você ficou bem diferente. É. Nossa, é outra pessoa. Mas eu vou te ajudar a ficar mais bonita ainda. É? Aham, você vai ficar... Agora você vai ficar bem legal, vai completar você. E ele também. Onde vocês estão indo? Voltem aqui! Onde vocês vão? O que vocês querem comigo? Cadê meus amigos? Venham aqui! Não! O que vocês fizeram comigo? Cadê meus amigos? Como é que eu tô? Cadê minhas coisas? Thank you.